Ah, o chulé tá escorregando, pô. Ô tiozão, tá foda. Porra, meu senhor. É só passar aqui, cara. Não precisa não. É só ir ali. Vai cair? Volta lá e lá. Machucou, cadê? Vai cair, avisa, né? Ó o Gibrão, ó o Gibrão. Fala pra ele. O Gibrão é caiçara de maromba. É, fica escuro, pô. Isso aí não é defeito, não. Desci lá na ilha, tá com os carros. Já tava cascudo ali naquele brandão ali, rapaz. Toma, Cláudio. Aí o iPad molhado.